Olá, tudo bem? Rogério Júnior para mais um vídeo aqui com você. E nesse vídeo eu vou ensinar como é que você consegue ganhar 100 dólares de bônus. E com esses 100 dólares, se você fizer uma rentabilidade de mais 100 dólares, você consegue sacar esta rentabilidade, tá bom? E eu vou mostrar também que eu fiz isso na minha conta e que isso é totalmente real e possível. Então vamos lá, eu vou compartilhar aqui minha tela com vocês. E vocês vão poder acompanhar comigo como é que cria conta na corretora de Forex FBS, tá bom? Nesse momento que estamos passando aí pelo coronavírus, muitas pessoas tendo que trabalhar de casa, muitas pessoas perdendo emprego, tendo salário reduzido. Então, uma oportunidade de você começar sem nenhum investimento e ter uma rentabilidade de 100 dólares, é aproximadamente R$ 500 aí com o valor que está o dólar hoje, é uma oportunidade muito boa e eu vou trazer ela para você agora. Então vamos lá, vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Vou colocar minha câmera aqui para baixo para ficar melhor para gente e vou mostrar para vocês a minha conta. Eita, não estou conseguindo abrir a conta. A minha conta da FBS. Igual vocês vão iniciar, eu também iniciei aqui, ó. Com 100 dólares de trade bônus, tá vendo? 100 dólares de trade bônus. Fiz várias operações. Olha, eu comecei a abrir minha conta no dia 20 e comecei a operar com essa conta apenas no dia 26. Então, dia 26, 27. Ontem eu não operei e hoje fiz uma operação que é essa que está aqui em aberto. Apenas em 2 dias, no dia 26 e 27, eu consegui realizar 112 dólares de lucro. Esse lucro vai estar disponível para eu sacar, tá bom? Nesse exato momento eu estou com uma operação em aberto no USDCHF e estou com uma rentabilidade aqui de 3 dólares. Rogério, tá bom, que legal, cara. A corretora, então, você está me falando que nos dá 100 dólares de bônus e eu consigo fazer um monte de rentabilidade e sacar? Não. Você pode fazer aqui 1.000 dólares. 1.000 dólares. Legal, a corretora vai ganhar 800, você, 900 no caso. Você, desses 1.000 dólares, vai ter direito a sacar 100 dólares. Então, antes de qualquer coisa, vamos criar nossa conta e depois a gente entende, quais são as regras desse bônus. Como essa operação aqui já fez mais de 100 pontos, eu vou fechar ela e depois qualquer coisa a gente abre mais operações aqui ao longo do vídeo, tá bom? Operação encerrada, mais um ganho no bolso, já estou com 115 dólares de ganho, 115% de rentabilidade em apenas 3 dias de operações e você vai poder aprender também como é que vai fazer isso. A FBS te dá 100 dólares de bônus e eu te dou um curso completo que você vai aprender a operar Forex e também te coloco na minha sala de sinais gratuitas de Forex, onde você vai fazer essas operações aqui e vai conseguir ter lucratividade. Então vamos lá, tela compartilhada. Que link que a gente vai acessar? O primeiro link, antes de falar de link, se você gostou desse vídeo, se você acha que esse conteúdo é legal, que 100 dólares vai te ajudar e pode ajudar outra pessoa, curte esse vídeo, compartilha esse vídeo com seus amigos, tá bom? E comenta aqui embaixo do vídeo, no final, o que que você achou, se você ficou com alguma dúvida, se você quer esclarecer alguma coisa, quer fazer uma crítica, um elogio, comenta aqui que ajuda a gente a continuar fazendo esse tipo de trabalho, então, tá bom? Deixa o seu gostei, compartilha aí para esse vídeo chegar em mais pessoas. O primeiro link na descrição do vídeo vai ser o link para você ir direto para a corretora FBS e conseguir se cadastrar e ganhar esses 100 dólares de bônus. Então, conhecendo um pouco aqui a corretora, aqui em cima a gente pode mudar o idioma para português. Aqui, português. Vamos passar aqui as telas de promoção e vamos clicar aqui em Trade sem bônus, tá bom? Trade sem bônus. Então vamos colocar aqui, obter bônus. Trade sem bônus, trade para render mais. Informações do bônus. Depois a gente volta nessa tela aqui, tá? Vamos clicar aqui em, aqui é importante clicar, aceitar. Vamos clicar aqui em obter bônus. E aqui vamos fazer o nosso cadastro, tá bom? Então, estou fazendo o cadastro no nome da minha esposa. Opa. Colocar o nome completo dela.
Claro que você fazendo aí na sua conta, você vai colocar o seu e-mail e o seu nome, tá bom? Clicar aqui em cadastre-se como trader. Tá perguntando se eu quero fazer o cadastro com a conta do Gmail. Vou aceitar. Se você não tiver uma conta do Gmail, você vai fazer o cadastro aí com a sua conta que for melhor para você. Pronto. Primeira etapa concluída. Clicar aqui em prosseguir. A FBS é parceira oficial do Barcelona Futebol Clube, tá? Então, aqui, eles já me deram várias informações. Guarde suas informações, já recebi os e-mails, maravilha. Me informaram aqui o meu e-mail, aqui vai estar minha senha, meu país, tudo mais. Deixa eu ver aqui na outra tela se tem alguma informação sensível. Tem a minha conta do MetaTrader. Vou clicar aqui embaixo, vou descer tudo e clicar em prosseguir para a área pessoal. Façam isso aí também. Vindo aqui para a área pessoal, vocês vão ter essa área aqui para vocês. Seu país de residência foi detectado como Brasil, está correto? Se você mora no Brasil, coloca sim. Se não, clique em não. Legal. Confirmar, abrir conta, confirmar e-mail. Então, vamos confirmar o e-mail dela aqui. Deixa eu só tirar na outra tela para não correr risco de eu mostrar as senhas. Aqui não pergunta de confirmar e-mail. Aqui não pergunta de confirmar e-mail. E aqui fala que ganhou 100 dólares de bônus. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Olá, Débora, parabéns. 100 dólares foram creditados na sua conta comercial para que você experimente o mercado de câmbio e negocie, aprende tudo. Tá bom? Já está aqui disponível 100 dólares na conta dela. Legal, já vamos aproveitar que essa conta criou muito rápido e vamos ler aqui, ó. Para termos certeza que estará tudo certo, gostaríamos de lembrar você das condições do bônus. Cumpra as condições para aproveitar o máximo dos seus 100 dólares. Saque seus lucros e aprimore suas habilidades no trade para um desempenho de maior sucesso no mercado. Você tem 100 dólares e 50 dias para usar o bônus. Legal? O que significa isso? Você vai ter 50 dias para atingir a promoção. Então, estou abrindo a conta da minha esposa no dia 31 de março de 2020. Isso aqui vai finalizar. Então, abri o mês inteiro. No dia 20 de maio, o bônus vai estar disponível para ela sacar. Para sacar seus lucros, você tem que negociar 5 lotes e ter pelo menos 30 dias de trading ativo. O que significa isso? A FBS, nessa conta de bônus, ela deixa você operar com 0,01 de lote por operação. E ela deixa você fazer até 5 operações simultâneas. Então, isso aqui vezes 5. Para chegar em 500, você vai precisar fazer 100 operações, tá bom? Então, vamos fazer o contrário. 500, opa, perdão. 5 de lote dividido por 0,01 dá 500, tá vendo? Então, você vai ter que fazer 500 operações de 0,01 para atingir. Os 5 de lotes que eles solicitam. Eu posso falar que isso é possível, porque olha o tanto de ordens que eu já abri aqui, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, quarenta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 59 ordens em apenas 3 dias. Então, assim, abrir 500 ordens vai ser tranquilo num período de 50 dias. Continuando aqui as leituras, próxima regra. Para o seu conforto, restringir uma quantidade de ordens abertas a 5 de cada vez. Tranquilo, tá bom? Então, dá para facilitar. Abre 5 ordens no mesmo sentido. Vamos pegar uma paridade aqui. Vamos pegar. Vamos pegar esse USDJPY. Vamos pegar esse USDJPY. E aí, por exemplo, dá para abrir 5 ordens no mesmo sentido. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ou seja, a gente não vai precisar fazer 500 operações. Com 100 operações, fazendo 100, 5 no mesmo sentido assim a cada vez, dá para ir muito mais rápido, tá bom? Quando a gente sabe como está o mercado, a gente já abre a operação e já fica positivo, tá vendo? Abre a operação e já fica positivo de maneira muito, muito rápida. Antes de terminar o vídeo, eu vou fechar aquelas operações.
Você pode sacar os lucros somente se conseguir ganhar pelo menos 100 dólares, tá bom? Então, tá aqui todas as informações. Tem mais duas informações. Quais são? Você pode sacar no máximo 100 dólares e esqueci a outra. Ao longo do vídeo, eu lembro e falo para vocês. Confirmar o e-mail já está confirmado. Legal, aqui, vou confirmar o número de telefone dela. Vou selecionar aqui Brasil. Vou colocar o número. E vou clicar em receber o código. Qual foi o código que você recebeu por SMS, por favor? 87-827. Muito obrigado. Telefone confirmado. Próximo passo, confirmar identidade. Está pedindo aqui para eu colocar o número de identidade dela ou o passaporte. Eu vou jogar aqui para outra tela por um segundo para colocar essas informações. Número de identidade dela, peraí. Pronto, coloquei aqui o número de identidade dela, você vai colocar aí o seu, e coloquei também e já enviei o documento dela para aprovação. Tudo feito com sucesso, posso clicar aqui em painel. Aqui em painel, a gente já consegue enxergar que a conta foi criada com sucesso, a conta aqui já está com 100 dólares de bônus, o ID dessa conta é 125, total. A senha já foi recebida por e-mail, vocês também já devem ter recebido a senha de vocês por e-mail, deixa eu só confirmar aqui a dela se foi recebida. E aí eu falo para vocês também, só um minutinho. Aqui já recebi o e-mail falando que a verificação dos documentos está em andamento. Sim, recebi a conta, está tudo certo aqui, recebi a senha, recebi tudo certinho. Então, é muito rápido o processo de abrir conta na FBS, vocês perceberam aí, já criei a conta, já mandei os documentos para validar, já validei e-mail, telefone, já mandei os documentos para validar e a conta já foi criada. Depois, você pode vir aqui em plataforma de negociação, como eu já tenho a plataforma, eu só vou adicionar a conta dela aqui a essa plataforma, tá bom? Vou até fazer para que vocês possam aprender nesse vídeo aqui da FBS, ó. Eu vou clicar aqui com o botão direito, abrir uma conta. Na hora que você fizer o download aqui da plataforma, pode selecionar essa daqui, ó. MetaTrader 5 para Windows, tá bom? MetaTrader 5 para Windows, vai ser essa aqui igual a minha. Você vai clicar aqui em avançar, vai pegar o seu ID da sua conta, vai colar aqui, opa, vai mudar aqui para FBS Real, estou clicando aqui para eu ver a senha, vou colocar aqui a senha e vou clicar aqui em concluir. Vocês vão perceber que a conta de vocês vai ser exatamente igual a essa, ó. Negociação, a conta dela, tá vendo? Foi criada hoje, ó, para eles lá, como é o horário de Londres, já são 2h46 da manhã do dia 1 de abril de 2020. Já está aqui com 100 dólares de ganho, tá vendo? E nenhuma operação em aberto, nenhuma operação no histórico. É exatamente assim que a conta de vocês vai começar. Vou voltar aqui para a minha conta, só mostrei aqui como é que baixa, tá bom? É muito fácil a instalação, muito fácil mesmo. Baixa aqui essa plataforma, Next, Next, Finish. Terminou de instalar, faz esse procedimento que eu mostrei de adicionar a conta, seleciona a conta real. Vai estar tudo certinho, não vai ter nenhum problema para vocês. O que mais que eu quero falar aqui nesse vídeo para vocês? Deixa eu pensar. Mostramos como criar a conta, mostramos como adicionar a conta, falamos sobre as regras da conta. E legal. Continuando. Rogério, mas eu não sei operar, cara. Eu não sei como que eu faço para operar, eu não sei por onde eu começo, eu não sei por onde eu termino, eu não sei o que é Forex, eu só caí de paraquedas aqui nesse vídeo. Se você já sabe operar, legal. Você já sabe operar, você já aprendeu, já criou uma conta de 100 dólares de bônus, taca pau. Vai aí, faz suas análises, opera. Agora eu quero falar com você que não sabe operar ou com você que quer melhorar o seu operacional. Eu, no segundo link aqui da descrição desse vídeo, eu criei uma playlist muito legal ensinando o que é Forex,
como é que você cadastra nas corretoras, como é que você baixa as plataformas que são MetaTrader, como é que você faz o download da plataforma no celular, como é que você configura, como é que você baixa no computador, no celular, como é que você configura a plataforma, como é que você faz depósito, se você fala assim, ah, Rogério, não quero usar esses $100 de bônus, quero entrar já com $1.000 que eu tenho disponível, com 200, com 500, com o valor que seja, como é que você faz depósito, como é que você faz saques, como é que você acessa o nosso canal no Telegram. Por que que eu quero falar o nosso canal do Telegram? O terceiro link aqui na descrição desse vídeo vai ter acesso ao nosso canal no Telegram. E além de eu te dar todo esse curso completo para você iniciar no mercado de Forex, eu vou te dar sinais gratuitos para o Forex, tá bom? Então, se você olhar aqui, ó, a nossa sala de sinais gratuitos no Forex, a nossa sala de sinais gratuitos no Forex, a gente começou ela no dia 18 de março, 18 de março, 16 foi a criação, 18 a gente enviou o nosso primeiro sinal e nós estamos extremamente positivos aqui. Se você só tivesse seguido os sinais que a gente mandou aqui no grupo gratuito XGH Forex, você já teria dobrado a sua conta aí de $100 da FBS em apenas 10 dias, vamos colocar aí aproximadamente 10 dias, tá bom? Então essa é uma maneira também de não sei operar, cair nesse vídeo aqui de paraquedas. Criei a minha conta e ganhei os $100 de bônus. O que que eu faço agora? O que que você faz agora? Assiste essa playlist que eu estou distribuindo para vocês. Assistiu a playlist até o final? No vídeo 9, você vai acessar o nosso canal no Telegram. No vídeo 10, você vai entender como é que recebe o sinal. E no vídeo 23, e no vídeo 11, você vai aprender como é que você executa as suas operações e tem rentabilidade, tá bom? Igual eu mostrei para vocês aqui, minha conta começou com $100 e já está com $215. Qual que é o máximo que eu posso sacar? $100, tá bom? Mas eu vou usando essa conta aqui também para aprender. Então, eu já fiz $100, vou fazer 200, 300, 400, tentar fazer $1.000 nessa conta aqui para mostrar para vocês que é possível começar no mercado financeiro, mesmo sem investimento, trabalhar com gerenciamento de maneira correta, de maneira coerente, com consistência e conseguir ter uma rentabilidade bacana, tá bom? Aqui no canal também eu tenho outros vídeos que ensinam outras formas de você começar no mercado sem nenhum capital e ter uma rentabilidade, mas o objetivo desse vídeo aqui era mostrar isso para vocês, como é que cria conta, como é que entra na plataforma, como é que ganha o bônus, como é que assiste a nossa playlist de Forex e como que você acessa o nosso canal no Telegram para fazer parte da nossa sala de sinais gratuitas do Forex, tá bom? Deixa eu só ver mais uma informação aqui, vamos ler aqui, ó. Trade sem bônus, eu tinha prometido que a gente ia ler as informações, tá aqui. As informações, vou resumir elas para vocês, tá bom? A gente já falou, o volume de ordens é de 0,01 de lote. O bônus está disponível na MetaTrader 5. Beleza, alavancagem é 1 para 100. Isso não vai interferir muito para vocês, é o que a gente recomenda mesmo. O lucro disponível para saque é de $100. Note que você pode sacar o lucro apenas uma vez, ou seja, você chegou em $500. Sacou 100, acabou, não consegue mais usar essa conta. O número de posições abertas é operações ao mesmo tempo, já falei que são 5. O lote mínimo 0,01, o número exigido de operações, dentro dos 50 dias, então nessa conta que eu estou criando agora, dia 1 de abril, ela vai até o dia 20 de maio, nesses 50 dias corridos, eu tenho que abrir e fechar uma ordem durante 30 dias, tá bom? 30 dos 50 dias eu tenho que abrir e fechar uma operação, e as operações têm que ter mais de 100 pontos, por exemplo, eu não posso abrir uma operação igual essa daqui, ó. O mercado andou só 50 pontos. Se eu fechar essa daqui, a corretora não conta essa ordem como uma ordem válida, tá bom? Então, vou até mostrar aqui para vocês um exemplo muito simples. Ó. Eu entrei no 107.534, eu vou colocar aqui o meu lucro máximo no 107.400. Opa. 400. E vou copiar essa ordem aqui. Fechar não. E vou colocar o meu take profit em todas as ordens. Onde eu coloco o take profit? Aqui no lucro máximo. Uf.
modificar ordem. Em todas aqui eu vou colocar o lucro máximo no 107.400 para dar pelo menos 200 pontos nessa operação. Oh, é, mais de 100 pontos, né? Mais de 100 pontos. Cada vez que cada uma dessas ordens aqui bater um dólar e pouquinho, essas ordens já poderão ser fechadas. Vamos colocar aqui no mercado de 15 minutos. Ó, se movimentar mais uma faísquinha, um paviozinho ali, a nossa ordem já vai sair vencedora. Já vai sair vencedora. E a gente vai ter feito aí, mas em 20 minutinhos, enquanto gravar o vídeo aqui com vocês, a gente vai ter feito aí o nosso take profit de 5 dólares. Está chegando lá, regredi um pouquinho. Deixa eu pensar se tem mais alguma coisa que eu preciso falar com vocês sobre a FBS. Não, era isso. A última informação é isso. As operações têm que ser de mais de 100 pontos, tá bom? Não pode ficar fazendo operação pequenininha de 10, 15, 20, 30, 50 pontos, não. Tem que ser operações de mais de 100 pontos. Agora está com 90 pontos a operação. Eu vou pausar aqui o vídeo. Quando estiver pertinho ali, eu volto com o vídeo. Vamos deixar aqui. Vou pausar aqui só um minutinho e eu já volto com o vídeo. Droga, pessoal. Droga. Eu fiquei um minuto aqui. Foi o tempo de eu olhar o celular uma notificação e as operações fecharam. Mas eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Sou um cara que gosta sempre de mostrar a realidade. Olhei aqui o mercado, vi que tinha uma operação aqui. Fiz a operação, joguei o take profit aqui em 130, em 134 pontos, tá vendo? Entramos vendido aqui no 107.534, coloquei o take profit em 107.400, ou seja, 134 pontos por operação e acabamos de ganhar mais 6 dólares e 25 centavos aqui nessas 5 operações ao mesmo tempo, tá vendo? Então, uma continha aqui que eu comecei no dia, abri ela no dia 20, né? Comecei a executar ordens no dia 26, 26, 27, dia, ó, 28, 29 e 30 eu não operei. Dia 1º aqui voltei a operar e já estamos aqui com 221 dólares total, com 121 dólares de ganho, 121% de rentabilidade em apenas 3 dias de operação. É isso que você vai ter seguindo as nossas análises. Acredito que eu não tenho mais nada para falar nesse vídeo. Então, deixa eu parar de compartilhar a tela. Recapitulando, cadastre-se. Primeiro link na descrição do vídeo. Clica no link, cadastra na corretora FBS, eles vão te dar 100 dólares de bônus para você operar. Segundo link na descrição do vídeo, clica no nosso, na nossa playlist, eu gravei muito especial para vocês no YouTube, e vocês vão poder assistir todo o nosso conteúdo. Assistir o conteúdo, você vai aprender o que é Forex, como opera, como cadastra na corretora, como saca, como deposita, como configura a plataforma. E depois, terceiro link na descrição do vídeo, vai entrar no nosso canal do Telegram. Entrou no canal do Telegram? Tem um grupo também atrelado que você pode conversar. Lá você vai receber as nossas análises, as nossas execuções de ordem, as nossas operações e vai conseguir com toda certeza, se você seguir as nossas análises, o nosso gerenciamento, você vai conseguir transformar essa conta de 100 dólares em muito mais de 200 dólares e vai conseguir sacar esses 100 dólares de bônus, tá bom? Te aguardo no próximo vídeo. Valeu por ter me assistido até aqui. Gostou do vídeo? Dá um joinha, se inscreve no canal. Acha que alguém vai gostar do vídeo também? Acha que o conteúdo é interessante para alguém? Compartilha esse vídeo com seus amigos e comenta se você tem alguma dúvida, alguma crítica, algum elogio, alguma sugestão para esse vídeo, para o nosso canal. Comenta aqui nos comentários do YouTube, tá bom? Valeu!